Oi, oi, meus amores, tudo de boa, gente? Eu espero muito, muito que sim. Eu vim aqui trazer novidades para vocês da Dorges Confecções, certo? Eles estão com novidades, gente, eles estão com novidades. Com essas lindas blusas custando apenas R$ 5 a partir de 20 peças. Lembrando a vocês que veste um tamanho único, mas veste do 36 ao 40. Ele também trabalha com vestido. O vestido fica de apenas R$ 8, certo? A partir de 20 peças. Lembrando que esses valores é a partir de 20 peças. Tamanho único também, do 36 ao 40. Lembrando que a malha é malha Leila. Entre em contato com eles, gente, pelos apps de venda para vocês correr e não perder tempo, porque tá muito baratinho, né? As blusas de R$ 5, vestido de 8. E o preço tá ótimo, então vai sair rápido. Então não percam tempo, corre já, faça suas compras. 819-9218-7180, ok? Entre em contato, porque ele envia para todo o Brasil através de excursões e transportadoras, tá certo? Não esquecem, gente, de se inscrever aqui no canal, se ainda não for inscrito, porque vocês se inscrevendo e ativando o sininho, toda vez que eu postar vídeo, vão receber notificações de que eu postei vídeo. Tchau!